12:30. O programa a seguir é uma produção independente. Fique ligado. Cumprimento todos os ouvintes do programa Horinhas com Deus, na paz de Jesus. Aqueles que nos ouvem através da rádio, como aqueles que nos acompanham através do Facebook. Me alegra compartilhar com todos a palavra de Deus. Nesta sexta-feira, dia 8 de setembro, quando meditamos no texto bíblico de Deuteronômio, capítulo 4, versículos 1 até o 6... Moisés aconselha o povo a ser obediente. Depois Moisés disse ao povo de Israel: obedeçam a todas as leis e a todas as ordens que eu estou dando a vocês agora, para que vivam e tomem posse da terra que o Senhor, o Deus dos nossos antepassados, vai dar a vocês. Não acrescentem nada à lei que lhes estou dando, nem tirem dela uma só palavra. Guardem todos os mandamentos do Senhor nosso Deus. Vocês mesmos viram o que o Senhor fez perto do Monte Peor, como matou todas as pessoas do nosso povo que ali adoraram o Deus Baal. Mas aqueles que continuaram fiéis a Deus o Senhor ainda estão vivos. Como o Senhor meu Deus me ordenou, eu lhes tenho ensinado as leis e os mandamentos que vocês deverão guardar na terra que vão invadir e que vai ser de vocês. Portanto, obedeçam fielmente a todas essas leis, e assim os outros povos verão que vocês são sábios e inteligentes. Quando ouvirem falar dessas leis, eles dirão: como é sábio e inteligente o povo dessa grande nação. O tema da nossa meditação é: qual é o conteúdo da nossa fé? Destacando o versículo 4, mas aqueles que continuaram fiéis a Deus o Senhor ainda estão vivos. Qual é o conteúdo da nossa fé? No que realmente cremos? Essas perguntas são importantes, pois vivemos em um contexto onde diversas pessoas dizem crer em algo, mas muitas vezes não sabem exatamente no que. O ser humano sente a necessidade de crer. E de forma errada, acaba crendo em objetos, superstições e simpatias, achando que assim estará seguro diante das adversidades da vida. A Bíblia registra um episódio triste, mas que nos serve de alerta. Esse episódio está registrado em Números, capítulo 25, versículos 1 ao 9. Importante que todos leiam esse texto em um outro momento. Números, capítulo 25, versículos 1 ao 9. Conforme este texto, o povo de Deus acabou sendo seduzido por outras crenças, e assim adorou deuses falsos. A consequência foi terrível. A ira de Deus despertou sobre eles. O juízo de Deus aconteceu, e naquele dia milhares de pessoas foram mortas. Relembrando esse episódio, onde o povo acreditou de forma errada em deuses falsos, Moisés disse que aqueles que continuaram fiéis a Deus o Senhor ainda estão vivos.
Quem crê no Deus verdadeiro tem a vida. Quem crê em suas falsas divindades tem a morte. Na verdade, outros deuses não existem. Mas aquilo a que prendemos o nosso coração, aquilo que ocupa o primeiro lugar, na verdade, é o nosso Deus. Essas palavras, embora pesadas, são necessárias serem ouvidas, pois nelas está a verdade bíblica que o próprio Salvador Jesus nos deixou. Aquele que crê no Filho não é julgado, mas quem não crê já está julgado, porque não crê no Filho único de Deus. João capítulo 3, versículo 18. Quando o conteúdo do nosso crer é Jesus, temos vida, vida plena, vida eterna. Quando Jesus não está em nosso crer, temos separação de Deus, inimizade e morte. Antes que nos preocupemos se temos fé o suficiente para saber se Jesus é o centro de nossa fé, precisamos lembrar que não é um esforço humano ou um cálculo de fé que nos leva ao Salvador Jesus. Crer em Jesus é algo que Deus mesmo nos ensina a fazer por meio de sua poderosa palavra. Aliás, é Deus Espírito Santo quem cria e mantém a fé salvadora em nosso coração. Não podemos crer por força própria. Ter a fé salvadora é ato passivo de nossa parte. É Deus quem efetua o querer, como realizar, de acordo com a palavra do apóstolo Paulo. Por isso, alimentemos diariamente o nosso coração com a palavra de Deus, que encontramos na Santa Bíblia, a fonte da verdadeira fé. Qual o conteúdo da tua fé? Que para ti possa valer o que já vale para mim. Crê no Senhor Jesus e serás salvo, tu e a tua casa. Nós vamos orar. A minha fé, Senhor, ponho em teu grande amor e em teu poder. Ouve ao que vem clamar e humilde suplicar, teu sempre sem cessar desejo ser. Meu coração sustém e guia em todo bem meu caminhar. Dá-me, ó Jesus, Senhor, por ti maior amor, só para o teu louvor me vem guardar. Quando eu, Senhor, andar e triste vaguear, na treva e dor, ajuda-me, ó Jesus, e muda a sombra em luz, tornando leve a cruz por teu favor. E quando para mim a vida já ao fim eu vir chegar, ó Santo Salvador, nas tuas mãos de amor, sem susto e sem temor, eu quero estar. Em nome de Jesus. Amém. Os avisos de nossas paróquias são os seguintes. Paróquia São João de Canguçu, hoje, sexta-feira, 18 horas, pré-confirmandos na São João. 19 horas, instrução de adultos na São João. 19h30, juventude na Lagoa dos Pereira. Amanhã, sábado, dia 9, às 14 horas, culto na Coxilha dos Piegas. Também às 14 horas, escolinha dominical na São João. 14h30, escolinha dominical na Igreja da Cruz. No mesmo horário, 14h30, juventude mirim na São João. 16 horas, servas na São João. 17 horas, culto na Glória. 19 horas, culto na Igreja da Cruz. E 20 horas, reunião da Juluca. Domingo, dia 10, às 9 horas, culto na Igreja São João. E também às 9 horas, culto no Passo do Valadão. A paróquia São João também está fazendo uma campanha para doação em dinheiro, que será revertido às pessoas que foram atingidas com as enchentes no centro e norte de nosso estado. Se alguém quiser contribuir com qualquer valor, poderá entregar o dinheiro na Secretaria da Congregação São João ou fazer a sua doação através da chave Pix 53984-68-2773. Em nome da secretária da paróquia, Caine Gritzmann Cardoso. Que Deus nos faça olhar de forma generosa e compassiva para aquelas pessoas atingidas. Vamos fazer a nossa parte. Além disso, também teremos uma oferta especial nos cultos deste final de semana, na São João, na Coxilha dos Piegas e no Passo do Valadão,
em prol das pessoas atingidas pelas enchentes. Paróquia Emanuel de Solidez. Hoje, sexta-feira, dia 8, 14 horas, reunião das servas na Congregação Concórdia das Três Pontes. 19h30, reunião de leigos na Congregação Redentor de Solidez. Amanhã, sábado, dia 9, às 10 horas, casamento dos jovens Adriane Helvig e Samuel Pribi, na Congregação Redentor da Solidez. Domingo, dia 10, às 8h30, Juventude Mirim na Congregação Redentor da Solidez. Às 8 horas, culto na Congregação São Pedro do Canguçu Velho. E às 10 horas, culto na Congregação São Paulo da Favila. São estes os avisos de nossas paróquias. Que as mais ricas bênçãos de Deus estejam sobre todos nós. E que as mãos acolhedoras e abençoadoras de Deus fiquem com todos os que foram atingidos pelas chuvas e temporais destes últimos dias. Uma boa tarde para todos. Dá enquanto
Esporte Clube Agrosul do Faxinal e Bocão convidam. Palanque do Verso Chucro.